lutar com você, desafiante. Resista! Abaixe as suas armas ou morra! Aquiles, o submundo está um caos. Sirva a Hades e vá para os portões. Se você quer que eu seja um servo, pronto! Não há nenhuma honra nisso. Vai! Aquiles, Hades precisa de você. Vá para os portões e proteja-os com sua vida.